Galera, hoje eu tenho um novo vídeo aqui pra vocês. Eu espero que tu gostem, deixe seu like, se inscreva no canal. Hoje é um vídeo de euzinho, reagindo coisas que eu nunca comi. Então vamos começar. Aqui. Peraí. É um pirulito que eu acabei de morder. Eu não sei qual é o gosto, só mordi. Não sei o sabor. Ó, se inscreva, deixe seu like e compartilhe com seus amigos ou familiares. E ó, comentem mais doces que eu nunca comi. Tem um montão. Travou. Bom, vamos começar com esse pirulitinho. Meu irmão mordeu. Mentira, não. Duro aqui. Como vocês podem ver, tô no meu quarto. Vamos lá, tem vários. Olha. Tem vários doces ali que eu nunca provei. Vamos começar com esse. Já dei uma mordidinha. Nunca comi. Olha. É gostoso. Ui. Pera aí, já volto. Voltei com a minha coquinha. Negócio é doce. Massa desgraça que é doce. Fazer o que, né? Doce. Pra caramba. Mas é gostoso. Ai. Hum. Quer um pouquinho? Pega aí. Tá bom. Você não pode pegar. Pega na minha mão. Mas o negócio é doce. Olha aí. Vou pegar uma coisa mais. Olha. Uma tartaruguinha. Vamos ver. Não, não é de comer. É um brinquedinho. Olha, um brinquedinho. Pra mais uma coleção da minha, olha.
para as outras minhas coleções de tartaruguinha. Mentira, essa daqui é a minha primeira tartaruga. Vou guardar no meu santuário. Nossa. Depois desse pirulito da assado. Vai ser pouquinho, tá? Porque o saco é gigante. Vou começar por uma coisa levinha, que eu não tenho que chupar tudo. Olha, meninas. Olha, meninos. Desculpa. Desculpa. Descaixa. Essa droga aqui não. Sai. Gente, olha, ainda não saiu. Qual a loucura? Merda. Abre. Abre o saquinho. Mas é bonitinho, olha. Uma corzinha. Tem gosto de pirulito normal. Água toda. Peraí. Ok. Ai. Voltei com o vídeo. Tem agora uma balinha. Vamos lá. Ai. Tu quer um pouco? Pega na minha mão. Pega na minha mão. Pega na minha mão. Obrigado. Olha lá. É molinho. Tem mais aqui. Eu vou comer só mais um. Caraca, isso dá vez. Caramba, isso daqui vai dar uma dor de barriga. É a última coisa. Depois o vídeo acaba. Toma banho. O que será que tem dentro? Molinho, olha. Um gostinho um pouco amargo.
palhaça, basta. Olha, eu acho que eu vou gravar um vídeo reagindo a um filme. Mas é de terror. Comentem aí. Comentem aí. Hashtag Angel Responde. Olha isso aqui. Olha isso. Ah, não é. Olha. É? E fazer... Olha. Comente aqui. Coloque aqui nos comentários. Hashtag... Peraí. Vou mostrar pra vocês, tá? Algumas crianças não sabem o que é hashtag. Mas eu vou mostrar pra elas. Eu tava assistindo Gacha, tá? Não vou reagir agora. Vou reagir em outro canal. Vocês vão colocar o nome do meu canal. Olha, Angel. É só colocar Angel Cristalzinho. Tiro Chan. É Angel Cristalzinho, olha. Esse é o meu canal. Tem vários vídeos, olha. Tem 7. Aí pra vocês saberem, vocês vão colocar aqui. Entre qualquer vídeo meu. Eu vou mostrar pra Você, eu vou pausar. Primeiro, eu vou ensinar um truque. Pera aí, esse daqui é o jogo da freira. Em outro canal eu vou gravar. Vocês vão acertar aqui, ó. Pera. Vocês vão se inscrever, deixar o seu like, entendeu? Aí tem esse negócio aqui, ó. Comentário, vocês apertam nos comentários. Aí vocês colocam hashtag, que é isso daqui. Hashtag Angel. Coloquem tudo junto. Responde. É só colocar assim, Angel responde, hashtag. Peraí, não dá espaço quando você escrever hashtag. Vocês colocam Angel. Eita, Angel responde. Vocês colocam assim, não é baby. Ah, e tem um canal que é de uma amiga. Vocês colocam hashtag Angel responde e fazer a sua pergunta. Então, tem mais porcaria aqui. Eu não vou continuar, porque senão vai dar uma diarreia. Então, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, com sua família. Ó, olha, eu sou vesgo. Desculpe, eu nasci assim. E falou! Um beijo pra vocês. E